Olá, crianças, tudo bem com vocês? Sou a professora Adriana. Estou de volta para dar continuidade à nossa aula de hoje. E nesta aula nós vamos estudar sobre o gênero textual instruções de montagem. Isso mesmo, instruções de montagens. Esse gênero textual, instruções de montagens, tem uma série de sequência que nós devemos seguir para, se desejamos, construir algo. Por exemplo, se vamos construir um brinquedo, nós precisamos seguir, então, as orientações. E eles têm três importantes títulos, que é o nome, certo? Que é o título, né, do que nós vamos montar. Ele também tem a lista de materiais necessários e também as orientações de como montar, de como fazer. Tem todo o passo a passo. Certo? Crianças, alguém aí gosta de brincar? Quem gosta de brincar? Todo mundo gosta, até eu gosto de brincar. E quais são as suas brincadeiras favoritas? Alguém já brincou de boliche? Já brincou com boliche? Alguém já viu um boliche antes? Eu trouxe um boliche. Vamos observar? Para o boliche é necessário uma bola e os pinos, os pinos do boliche, isso mesmo. E como é que se brinca com boliche? Quem sabe? É necessário organizar os pinos e arremessar a bola. Muito bem. Vamos, o objetivo é derrubar os pinos, certo? Crianças, na aula de hoje nós vamos aprender como construir um brinquedo. Vocês já construíram algum brinquedo? Vocês gostam de construir alguma coisa? Muito bem. Hoje nós vamos construir um brinquedo. Alguém já tem ideia qual é o brinquedo que nós vamos construir? Boliche? Isso mesmo, nós vamos construir um boliche. Mas antes de construir o boliche, vamos fazer a leitura do texto. A leitura do texto referente ao gênero textual instruções de montagens. Isso mesmo. Lembra que eu falei para vocês que quando vamos montar alguma coisa, quando vamos construir, é necessário seguir as orientações. Então, vamos conhecer o nosso texto e vamos descobrir o que, que ele está nos ensinando, o que ele vai nos ensinar a montar. Vamos lá? Jogo de boliche. Materiais necessários. Folhas de papel crepom coloridas. 5 garrafas PETs, um saquinho de areia ou pedras, folhas de jornal ou papel, cartolina, tinta, fita adesiva colorida, fita adesiva transparente, tesoura. Muito bem, aqui nós vimos os materiais necessários para a construção do boliche. Modo de fazer. Para fazer a bolinha, o que é necessário para fazer a bolinha? Vamos ver as orientações. Faça uma bola de jornal e depois passe a fita adesiva colorida em volta da bolinha, para que ela não desmanche. Para finalizar, pode pintar com tinta da cor que preferir. Para fazer os pinos, primeiro passo, coloque um pouco de areia ou pedras dentro de todas as garrafas, para que elas fiquem um pouco mais pesadas. Segundo passo, encha cada uma das garrafas com tiras de papel crepom e, em seguida, coloque as tampas novamente. Terceiro passo. Utilize a cartolina e fita adesiva e enumere as garrafas de 1 a 5. Muito bem! O que nós conseguimos compreender? O nosso texto, esse texto, é um texto de instruções, isso mesmo, ele dá uma instrução. E qual é a instrução? A montagem de um
Boliche. Que tal, então, crianças, montar um boliche com garrafa PET? Alguém sabe o que é garrafa PET? Garrafa PET é aquela garrafa de refrigerante, certo? Garrafinha transparente, mas algumas também são coloridas. Tem umas garrafas que é na cor verde. Pode ser também realizado com a garrafinha menor. Essa garrafa é uma de 2 litros. Então, vamos lá. No texto, ele dá algumas informações importantes, que é o quê? Os materiais necessários, depois a lista de materiais necessários que nós precisamos. Depois ele vem o quê? Ele vem com umas orientações, né? O modo de fazer. E ele tem o primeiro, o segundo passo e o terceiro. Crianças, quando nós realizamos, recolhemos alguns objetos que seriam descartados no lixo, nós estamos contribuindo com o meio ambiente. Afinal, as garrafas, essas garrafas podem ser reutilizadas, desde que você lave, deixe ela bem higienizada e assim você poderá construir o seu brinquedo. Então, vamos relembrar. Para construir o boliche de garrafa PET, o que é necessário? É necessário 5 garrafas PET. Mas não é só isso. Nós precisamos do que mais? Nós precisamos de folhas de papel crepom coloridas. Certo? Alguém sabe o que é papel crepom? Papel crepom é esse tipo de papel aqui. Por que colorida? Porque você vai cortar as tiras e depois vai colocar dentro da garrafa, certo? Então, é necessário utilizar papel crepom colorido, 5 garrafas PETs. Eu já tenho aqui as 5 garrafas que nós vamos utilizar para a construção do nosso boliche. E o que mais nós precisamos? Precisamos de folha de papel. O que nós vamos fazer com as folhas de jornal ou de papel? Nós vamos fazer a bola, afinal, para jogar boliche, nós precisamos de quê? De uma bola. Então, vamos lá, crianças, vamos seguir o nosso passo a passo, né? Primeiro passo, coloque um pouco de areia ou pedras dentro de todas as garrafas para que elas fiquem um pouco mais pesadas. Então, para facilitar, eu já trouxe as garrafas com um pouco de areia. Aqui eu usei uma areia colorida e algumas pedrinhas bem pequenas. Mas você pode utilizar a areia, aquela areia mesmo de construção. É fácil de encontrar ou mesmo você poderá colocar pedrinhas aqui dentro. Então, depois de higienizar todas as garrafas, você coloca a areia para que ela fique um pouco mais pesada. Vamos para o passo 2. Encha cada uma das garrafas com tiras de papel crepom e em seguida coloque as tampas. Então, para colocar essas tiras, é necessário você utilizar a tesoura. Você vai recortar, você pode recortar aqui, não muito fininha, nem muito grossa, as tirinhas de papel crepom. E depois você vai colocar onde? Dentro da garrafa. Isso mesmo, aqui você poderá encher todas as garrafas com essas tiras. E para que nós colocamos o papel crepom aqui dentro? Para que fique mais bonito, para que fique decorado, para que fique também bem colorido. Mas se por um acaso você não tiver esse papel, você pode recortar um papel de uma outra qualidade que seja colorido e você poderá colocar dentro da sua garrafa, certo? Nós estamos seguindo as orientações do nosso texto. Mas você, na sua casa, pode construir o seu boliche com os materiais que você tiver na sua casa, certo? Já colocamos a areia, já coloquei as tiras de papel crepom. As outras garrafas eu já trouxe aqui prontinhas, com areia e tiras de papel crepom. Você pode colocar até encher, certo? Eu não enchi aqui para que fique rapidinho, que vocês pudessem observar bem as garrafas. Agora nós vamos para o passo 3. O que será que tem no passo 3, no terceiro passo? Utilize. Aqui no segundo passo, crianças, esqueci uma coisa. Ele diz o quê? Depois de colocar as tiras, tampar novamente a garrafa. Para que assim, ao manuseá-la, ao brincar, vou virar, não derramar nada que está aqui dentro da garrafa, certo? Terceiro passo. Utilize a cartolina e fita adesiva
e numere as garrafas de 1 a 5. Então, eu também já trouxe aqui a numeração, certo? Nós vamos enumerar de 1 a 5. Você pode pegar um pedaço de cartolina ou mesmo, crianças, vocês podem pegar um outro tipo de papel, que seja durinho, e você vai escrever os números de 1 a 5 em cada uma das garrafas, certo? Muito bem. Vocês observaram que eu não construí a bola, eu pulei, não foi? Eu pulei aqui o modo de fazer e fui direto para como fazer os pinos. Então, acabamos de fazer os pinos e a bola. Para fazer a bolinha, faça uma bola de jornal e depois passe fita adesiva colorida em volta da bolinha, para que ela não desmanche. Para finalizar, podemos pintar com tinta da cor que preferir. Então, para fazer a bola, certo? Nós vamos amassar várias folhas de jornais ou um outro tipo de papel que você tenha. Então, você vai amassar. É bem fácil fazer uma bola, né? Você pode pegar os papéis que não são utilizados na sua casa. E eu trouxe aqui algumas fitas, certo? Uma fitinha colorida. Mas se você não tiver uma fita colorida, você pode utilizar uma fita durex ou um outro tipo de fitinha que você tenha na sua casa. É importante passar bastante fita para que assim a sua bola não se desmanche. E depois você pode pintar, certo? Você pode passar tinta com um pincel e pintar. Pronto, o nosso boliche está pronto. Já fizemos a bola, os pinos estão todos numerados, agora é só brincar. Muito bem. Crianças, vocês observaram que as instruções, ou seja, do nosso gênero textual, instruções de montagens, eles são bem específicos, certo? Nós encontramos neles, neste texto, o quê? Encontramos os materiais necessários, o modo de fazer a bolinha e como preparar os pinos. O modo de fazer, ele é muito importante, por quê? Porque ele vai nos orientar como fazer, ele vai nos ensinar. Se você seguir o passo a passo de como fazer, você não vai errar. E digamos que você já preparou aqui todos os materiais necessários, vocês têm que ficarem atentos ao quê? Ao modo de fazer. Esse aqui é o mais importante, certo? Crianças, todos os materiais que foram usados na confecção do brinquedo, ou seja, que foram usados aqui para a construção do brinquedo boliche, são importantes? Sim, são muito importantes. Mas você, na sua casa, não vai deixar de fazer o seu boliche se você não tiver algum desses materiais, certo? Outra coisa importante, crianças, é seguir o passo a passo direitinho. Assim você não vai errar. E se porventura você acabou esquecendo algum dos materiais, quando você estiver aqui realizando o passo a passo, você vai lembrar, certo? Por mais que você tenha esquecido de algum dos materiais, de algum dos materiais da lista necessário para fazer o seu boliche, quando você estiver realizando a leitura, você vai descobrir o que está faltando. Vocês gostaram? Espero que sim! A nossa aula de hoje chegou ao fim, mas para esta e outras aulas, acesse a plataforma Eduque. Tchau, tchau, crianças! Até a nossa próxima aula!